Alunos, professora Cleidiene, com mais uma aula. Hoje nós vamos estudar o conteúdo Organizando para Multiplicar e nós vamos realizar as atividades juntos. A professora vai estar lendo e todos os meus alunos me acompanhando com os seus livros nas páginas 170 e página 171. Agora a professora vai compartilhar a palavra de Deus quando vocês encontram as páginas do livro. Salmo 121, 1 e 2 nos diz assim: Elevo meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Olha só, o nosso socorro vem do Senhor. Alunos, página 170, todos os meus alunos me acompanhando, organizando para multiplicar. Laura fez um desenho para representar as carteiras de sua sala de aula. Depois, ela desafiou seus dois amigos. Qual de vocês consegue descobrir quantas carteiras há na minha sala de aula sem contá-las de um a um? Eu sei, é só fazer 6 vezes 5. Olha o que o outro amigo respondeu. Mas também pode ser 5 vezes 6. Agora vamos observar aqui no desenho de Laura. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora vamos para a questão número 1. Você sabe qual resposta está correta? Justifique sua resposta. Qual dos dois acertou a quantidade de carteiras da sala de Laura? Vamos fazer a conta? Vamos fazer a primeira. 6 vezes 5. 6 vezes 5, alunos. 6 vezes 5 são 30. Agora vamos fazer a segunda. 5 vezes 6. 5 vezes 6 são 30. Então, os dois acertaram. 30 carteiras tem na sala de Laura. Alunos, questão número 2. Todos os meus alunos me acompanhando na leitura. Questão número 2. Marcelo começou a desenhar as carteiras de sua sala de aula, mas só desenhou a primeira coluna e a última fileira. Veja abaixo. Vamos observar a imagem aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A da número 2. Sabemos que todas as fileiras têm a mesma quantidade de carteiras. É possível descobrir quantas carteiras Marcelo representaria em seu desenho? É possível, alunos, nós descobrirmos quantas carteiras Marcelo desejaria quando ele terminar o seu desenho, ter em sua sala? Sim, é possível, porque nós temos 6 em uma fileira e 6 em outra fileira. 6 vezes 6. 6 vezes 6 é igual a 36. Então, quando ele terminar o seu desenho, ele terá 36 carteiras. A B da número 2. A sala de aula de Marcelo tem uma fileira de carteiras a mais do que na sala de aula de Laura. Quantas
carteiras a mais na sala de aula de Marcelo. Olha aqui, quantas? 6. Nós acabamos de contar, mas nós vamos contar novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 carteiras. 6 carteiras. 6 carteiras a mais. Alunos, questão 3. Questão 3. Agora na página 171. A sala da secretaria da escola de Laura está em reforma. O pedreiro já começou a colocar as lajotas novas. Veja ao lado o piso da sala. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Agora vamos para a questão A. Quantas lajotas são necessárias para revestir o chão da sala? Vamos contar primeiro essa fileira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vezes 1, 2, 3, 4, 5 vezes 5. 6 vezes 5, alunos. 6 vezes 5 são igual a 30. Então, ele vai necessitar de 30 lajotas. Agora, alunos, vamos para a questão B da número 3, da página 171. Imagine que o pedreiro fosse colocar outro modelo de lajotas, formando 9 fileiras. Ó, vamos já colocar o 9. 9 fileiras de lajotas, com 5 lajotas, vezes 5 em cada uma. Neste caso, quantas lajotas seriam necessárias para a reforma? Vamos fazer 9 vezes 5. 9 vezes 5, 45. Então, 45 lajotas. Alunos, questão C. Questão C da 3, na página 171. Com o terceiro modelo de lajotas, o número de fileiras do item anterior seria ampliado e o número de lajotas em cada fileira também seria duplicado. Quantas dessas lajotas seria necessário para revestir o piso? Então, vamos colocar os números. 10 vezes 10 vezes 18, que é igual, ó, a professora vai fazer essa conta aqui ao lado para que vocês possam observar. 18 vezes 10. 0 vezes 8. Todo número multiplicado por 0, ele é 0. Então, 0 vezes 8, 0. 0 vezes 1, 0. 1 vezes 8, 8. 1 vezes 1, 1. Agora, vamos somar. 0, 8, 1. Qual o nosso resultado, alunos? 180. 180 lajotas. 180 lajotas. Observe que a professora vai deixar um pouquinho parado assim para vocês observarem a continha. Agora vamos para a questão 4. Questão 4 da página 171. Se as carteiras de uma sala de aula estivessem arrumadas
como no desenho abaixo, então o que poderia ser feito nessa arrumação para podermos calcular o número total de carteiras com uma multiplicação? Desenhe abaixo como ficaria as carteiras e calcule quantas carteiras são ao todo. Primeiro, nós vamos fazer o que, aluno, para que nós possamos descobrir? Primeiro, nós vamos contar. Nós temos que saber quantas carteiras tem. Então, vamos contar juntamente com a professora? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Olha só, 30. Se eu colocar 6 vezes 5, 6 vezes 5 são igual a 30. Então, nós vamos colocar as fileiras de 6. Vou aqui fazer uma representação das carteiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a outra nós vamos fazer de 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 vezes 6, 30. 6 vezes 5, 30. Temos o mesmo resultado. É isso, alunos. Agora nós findamos as nossas atividades das páginas 170 e 171, organizando para multiplicar. Alunos, se surgiu alguma dúvida na realização dessas atividades, por favor, entre em contato no PV da professora ou faça uma ligação de vídeo para que nós possamos resolver o seu problema, a sua dificuldade. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima aula.